escalão da nossa música instrumental. Valmir Gil é muito requisitado pelos maiores nomes da nossa música popular. De Djavan, a banda Mantiqueira, todo mundo quer um pouquinho desse trompetista que vocês vão conhecer aqui, hoje no Instrumental Sesc Brasil. Quanto tempo demorou, Valmir, para você sair com o seu primeiro disco solo, Passaporte? Olha, fazendo as contas aí, mais de 30 anos, né? Porque, na verdade, eu, como trompetista, eu tenho 41 anos. Como trompetista. Como profissional, uns 35, alguma coisa assim, né? Que legal. Eu comecei a tocar muito cedo. E esse CD, ele foi lançado em 2005, né? Então, mais de 30 anos, não sei precisar assim, exatamente quanto tempo demorou para acontecer, mas o importante é que ele aconteceu. É, né? Pode crer. Aqui você toca trompete e flugelhorn. Sim, trompete e flugelhorn nesse CD. O flugel é muito diferente do trompete? Tem uma embocadura? Qual é a história? Na verdade, ele é um outro instrumento. Ele é da mesma família, mas ele, você tem que considerá-lo como um instrumento, porque o timbre é diferente, entendeu? Então, praticamente você não deve soprar da mesma maneira que você sopra no trompete, para você poder ter um resultado satisfatório, né? Quem são os caras do flugelhorn que você já ouviu na vida, assim? A gente tem muita influência, né? Dos americanos, Fred Hubbard, Chuck Mangione, Boa Harvey, agora é da nova geração, né? É aqui do Brasil, o Maguinho, que foi trompetista do Roberto Carlos também, entendeu? O Maguinho foi, acho que foi o primeiro brasileiro que eu vi tocando flugelhorn, assim, num grande show, entendeu? Então a gente se espelha nessas pessoas aí e tenta seguir o caminho, né? E esses dois instrumentos, eles têm uma vocação diferente? Cada um deles serve melhor para um tipo de música? Com certeza, com certeza. O trompete, ele tem uma... apesar de ser um instrumento muito... requisitado geralmente para você tocar mais potência ou com mais penetração de som, mas ele também tem o seu lado romântico, tem o seu lado exótico, né? Mas o flugel é totalmente romântico, totalmente exótico, entendeu? É, mais introspectivo. Então, é um instrumento que envolve mais, assim, tem um som mais averudado, entendeu? Ele não é um som brilhante, não é um som penetrante, então é um som que envolve mais. E sendo um som mais envolvente, é um som mais quente. Na casa de bamba de Valmir Gil, todo mundo tocava alguma coisa. Tinha sempre alguém fazendo um som. Valmir é um músico de raça e, ao mesmo tempo, de muita sofisticação. Quando era pequeno, desafiou o avô, que era professor, e conseguiu sair vencedor. We'll be right back.
Thank you.
A sua história com o trompete começou, você já falou aqui pra gente, tem mais de 30 anos. Sim. Não é profissionalmente, mas é antes disso ainda, né, Valmir? Quando é que você começou a tocar? Quando é que foi o seu primeiro contato com o instrumento? Eu vim de uma família de músicos, né? E na minha casa, se morava num quintal muito grande, assim, que meu avô tinha... Morava meu avô, meu pai, numa outra casa, uns tios. Uhum. Então, e todos eram músicos, né? Músicos militares, mas eram músicos. Faziam trabalho fora também, mas eram músicos. Meu avô lecionava ali. E eu passava o dia ali, rodando ali de casa em casa, de porta em porta, ouvindo música. E quando menos se esperou, eu já sabia, de tanto assimilar o que o pessoal estudava ali, eu sabia grande parte dos exercícios lá e a minha entrada na música se deu por aí, assim. Que legal. Meio na forçação de barra, assim, entendeu? Porque tinha um aluno, me lembro muito bem, meu avô estava dando uma aula, e ele estava empacado numa lição lá que eu já estava cansado de ouvir aquilo. Eu devia ter uns 5 para 6 anos. Aí eu falei, eu sei fazer isso aí. Eu falei, que isso, rapaz? Sai daqui, tá atrapalhando. Eu falei, não, mas eu sei fazer. Então faz aí. Cheguei lá e fiz a lição. Ah, que legal. Então eu já comecei dali pra frente. Com que instrumento, Valmir? Sim, o instrumento foi trompa. Primeiro instrumento foi trompa. E já estava prometido pro trompete, mas comecei com a trompa. E não fiquei nem o tempo que eu deveria ficar, que o meu avô gostaria que eu ficasse, para desenvolvimento de dentição, né? Porque é interessante que você comece no trompete quando você já tem a segunda dentição já bem estabelecida do que, porque com dente de leite não rola. É meio difícil. Sabe que vem depois. Não tem embocadura suficiente, não tem força. Não, falta força, falta. Porque logo 6 anos ou 7, você começa a trocar de dente. É. Né? E para trompa também? E aí, como é que você vai colocar um bocal aqui, fixar um bocal, se está tudo balançado? Tá banguela. Né? É. Liga comer dente. É, né? Verdade. Não dá muito certo. Muito bom. Então, o ideal é que você comece a estudar trompete para assim, a segunda dentição. Você falou que você estava prometido para o trompete. Isso quer dizer o quê? Sim, porque era o instrumento que meu avô queria que eu tocasse. E eu também queria tocar, né? Trompete. Chuck Mangione e Fred Hubbard, dois grandes nomes do jazz e duas das maiores influências da carreira de Valmir Gil. E até agora, já deu para perceber que o trompete dele não é de levantar poeira, ou seja, ele sabe bem a hora de entrar em cena. Thank you.
João Cristal. Robson Passos. Daniel de Paula. Nesse instrumental, Valmir Gil e seu trompete. E como bom aprendiz que foi na infância, ele mostra agora que é capaz de ensinar depois de atingir a maturidade musical. A gente fica com um pouco mais de Valmir Gil.
Tivemos hoje Valmir Gil aqui no Instrumental Sesc Brasil. Não perca o nosso próximo programa e acesse o site para mais informações e para participar do nosso bate-papo virtual. sescsp.org.br/instrumental. Até lá!